Imagine Next! Socorro! É o super navio Imagine Next! Pronto pra qualquer aventura! Ele é super equipado! O capitão controla o submarino! Animal em perigo! E a tripulação comanda o resgate! Com cuidado! Conseguimos! Imagine Next, um mundo de aventuras! Valeu, capitão! Super navio Imagine Next, um mundo de aventuras!